Bisoltusin o unotusa o algunos dos remedios de farmacia más indicados para tratar a tos seca. No entanto, o chá de equinacia con jengibre ou de eucalipto com mel também são algumas das opções naturais para quem não quer usar medicamentos. A tosse é com acento um reflexo natural do nosso corpo para eliminar qualquer irritação pulmonar. É com acento um sintoma que pode ser causado por diferentes fatores como gripe, resfriado, inflamação na garganta ou alergias, por exemplo. A tosse seca pode ser tratada com remédios caseiros e naturais ou ao mesmo com alguns medicamentos de farmácia. O importante é com acento manter a garganta limpa e úmida, o que ajuda a acalmar a irritação e a tosse. Com essas 7 causas mais comuns da tosse aqui. Remédios de farmácia. Alguns remédios de farmácia indicados para tratar e acalmar a tosse incluem Bisoltusin, com acento um xarope antitussígeno para a tosse seca e irritante semana catarro, que pode ser tomado de 4 em mano 4 horas ou de 8 em mano 8 horas. Saiba mais sobre este remédio em mano Bisoltusin para a tosse seca. Notus. Um xarope indicado para a tosse seca e irritante semana catarro, que deve ser tomado de 12 em mano 12 horas.